É isso aí, pessoal. Então hoje eu vou fazer aqui para vocês a música do Calêndula, né? Grupo Calêndula, Gastando a Bota. Então vamos fazer ela aqui no tom de Fá maior. Vamos usar o acorde do Fá, do Dó e do Si bemol na mão esquerda para a gente poder fazer essa música. Vamos usar dois instrumentos, então vamos usar aqui o acordeon e também o trompete, né? Para nós fazer ela aqui. E ela está na velocidade de 131 BPMs. Vamos iniciar então a aula aqui. Vai partir do Dó. Vai fazer para nós a terça de Fá com Lá, Lá com Dó e Si bemol com Ré. Então, só aqui que ela vai mudar, indo para o acorde do Dó na mão esquerda, né? E aqui nós vamos usar a terça do Sol com Si bemol. Parando aqui, vai para o acorde do Dó na mão esquerda. Ela vai começar aqui, né? No acorde do Dó, começa aqui no Mi. Então ela faz a terça do Sol com Si bemol, Lá com Dó e vai para Dó com Mi. E a volta ela pega o Si bemol com Ré, né? E aqui no finalzinho, voltando para o acorde do Fá na mão esquerda, ela vai pegar, vai cair no Fá com Lá, né? Isso na primeira parte. E mesmo o acordeon quanto ao trompete, vai fazer a mesma coisa. Então ele repete, né? Vai fazer a mesma coisa. Também tem a outra parte do solo, que ele é feito no Si bemol. Ele vai partir aqui do Fá. Já vai para o Si bemol na mão esquerda, né? Ele parte aqui do Fá fazendo a terça do Si bemol com Ré. Só que, quando ele for para essa parte aqui, ó. Ele vai mudar um pouquinho daquilo tradicional, que é do acorde de Dó maior, né? Vai pegar Dó com Mi bemol, ó. Beleza? Se você perceber no Mi, no Dó com Mi, ele vai ficar diferente, não vai ficar certo, ó. Percebe que ele dá uma quebrada diferente? Então, nesse caso aqui, nós não utilizaremos o Mi, utilizaremos Mi bemol. Volta para o Fá. Aqui também. Então, normal, né? Nós utilizaremos agora aqui Sol sustenido e Si, ó. Vamos partir daqui. Si bemol na mão esquerda, indo agora para o acorde do Fá. Então ele faz o acorde do Fá, né? Quebrando aqui com o Sol sustenido e o Si. Si bemol e Ré, Lá com Dó. Aí ele vai aqui no Dó. Então inicia aqui em Dó. Vamos fazer toda ela? Então, Fá maior. Si
vai repetir tanto o trompete quanto o acordeon, vai fazer a mesma vez o solo, né? Só ele fica fazendo uma alternância ali entre o trompete e entre o acordeon. Dá para você praticar um pouquinho, você vai ver que logo logo você já vai estar tocando ela aí bem bacana, né? É, pro pessoal aí que pede, né? Eu sempre peço assim que possa praticar um pouquinho as terças, né? Nesse caso aqui vai ser toda em terça. Então, geralmente o pessoal já inicia, né? Fazendo exercício aqui na escala do Fá. Lembrando que a escala do Fá, ela vai mudar um pouquinho em relação às outras escalas, né? Então, ela vai fazer 1, 2, 3, 4. E aí, vai fazer a passagem aqui do dedão, né? Então, para o pessoal praticar em terça, que vai facilitar bastante aí na hora de você executar a sua música, né? Então, dedicar um pouquinho de tempo aí para praticar as terças e aí sim partir para a gravação aí ou para tocar a sua música, né? Então, o Grupo Calêndula, essa linda música, eu tinha feito outro dia um vídeo e o pessoal pediu para que eu pudesse fazer a videoaula dela. Então, hoje estou trazendo aqui para vocês, espero que vocês gostem, né? Deixe o comentário de vocês, possam também aí compartilhar, né? Deixar o like. Quem não é inscrito ainda, que é novo aqui no canal, se inscreva no canal, porque ajuda bastante aí na divulgação do canal e também desse vídeo aqui, tá bom? Então, espero que vocês tenham gostado, se inscrevam aí, vamos conversando, tem muita gente que me deixa recado aí no WhatsApp, vou deixar o WhatsApp aqui embaixo também, para quem quiser se comunicar aí, a gente está conversando. Eu agradeço muito a vocês, porque o canal está crescendo, porque o empenho de vocês também aí é muito grande. Tá bom? Muito obrigado, valeu, um abraço para vocês e até mais.